Esse é o eu entro aqui dentro do carro e virei. Legal? Carro. Aqui dentro não tem nada. Esse carro vai durar muito. Ixi. Muito top. Puxa, tem de ouro. Tem nada. Serve de ouro. Carro quadrado igual. Tô procurando. Realmente funciona. Nossa. Cadê mais, gente? Deixa eu matar aqui minha filha. Gente, não sei não, porque meu amigo não quer mais me ajudar. Olha o que eu fiz. Nada. Nada. Eu fiz. Manual. Legal. Com as joias, eu pode controlar a natureza, sol, lua.
Sim, aqui também. Espada. Tchau.